Olá, pessoal! Estamos aqui para tirar dúvidas dos nossos inscritos. Desta vez, um exercício do livro do Boyle Study, Dispositivos Eletrônicos e Teorias de Circuitos, capítulo 4, exercício 6. Vamos dar uma olhada neste exercício. Temos, portanto, aqui o exercício número 6. Para o circuito de polarização estável do emissor da figura, determine: A) ah, a corrente de base, a corrente IB. Item B, a corrente de coletor, item C, a tensão de coletor e emissor. Item D, a tensão de coletor. Item E, a tensão de base, item F, a tensão de emissor. Temos aqui um resistor conhecido como TBJ, transistor bipolar de junção. E temos um transistor NPN, ligado em emissor comum. A sua tensão de polarização é de 20 volts. A nossa fonte aqui, a nossa bateria 1, é uma bateria de 20 volts em tensão contínua. Estamos trabalhando com corrente contínua neste circuito. Vamos à resolução. Item A, vamos calcular a corrente de base. A corrente de base. Temos aqui o nosso circuito ao lado, vamos calcular esta corrente de base. Para isto, o que nós vamos utilizar? Vamos utilizar esta fórmula. A corrente de base é igual à tensão da fonte menos a tensão entre base e coletor, dividido pelo valor do resistor B mais beta mais 1. Vezes o resistor e pessoal, eu estou aqui resolvendo o exercício. Os conceitos teóricos estão no livro. Qualquer dúvida, me perguntem. Eu respondo depois para vocês. Tá ok. Vamos resolver então este exercício. Nós temos aí o beta, é o ganho de corrente desse nosso transistor. É uma relação do ganho da corrente da base para o coletor. O coletor vai ter uma ampliação da corrente de base. E beta vai nos dar o um fator dessa ampliação em corrente contínua. Vamos lá. E BQ então fica da seguinte maneira. Temos os 20 volts da nossa fonte, então 20, menos a tensão de base emissor. A tensão de base emissor nós temos aí 0,7, dividido pelo resistor de base 510 quilômetros, mais o ganho, nosso beta, 100 mais 1 vezes o resistor de emissor. Basta agora irmos calculando. Vamos ter aqui IB igual a 19,3 volts dividido por 661,5 kΩ. Isto nos dará uma corrente de 29,18 microamperes. Vamos para o próximo item. Item B, a corrente de coletor a corrente de coletor vamos utilizar esta fórmula beta vezes a corrente b. Já temos a corrente b, basta agora multiplicar pelo nosso ganho do amplificador. O quanto que é o nosso beta? 100. Então ic, a nossa corrente de coletor é igual a 100 vezes 24,18 microamperes. Teremos uma corrente de 2,92 miliamperes. O nosso ganho o nosso transistor amplificou a corrente de base para 2,92 mA no coletor. Vejam só, este é o ganho do nosso transistor. A maior parte dos transistores possui um beta acima de 200. Vai em torno de 40 até 400 o beta dos transistores bipolares de junção. Vamos para o próximo item, o item C. Vamos lá! E tem ser a tensão entre coletor e emissor do nosso transistor ligado em emissor comum. Temos portanto a nossa tensão de coletor e emissor dado por tensão de coletor menos a nossa corrente de coletor que multiplica o resistor de coletor menos o resistor de emissor. Vamos ter aqui substituindo por valores: 20 volts. Menos 2,92 miliamperes, que multiplica 2,4 km, menos 1,5 km. Vamos ter, portanto, uma tensão de coletor-emissor igual a 20 menos 11,39 volts. Vamos ter, resultando em, tensão de coletor e emissor igual a 8,61 volts. Vamos ao próximo item, ao item. D. no item D nós vamos encontrar a tensão de coletor a tensão de coletor é dada pela fórmula a tensão de coletor é igual a tensão da nossa fonte VCC menos a nossa corrente de coletor vezes o resistor de coletor vamos ter portanto aí a tensão igual a 20 volts menos 2,92 mA vezes 2,4 quilômetros vamos ter aí 20 menos 7 volts uma tensão de coletor de 13 volts. Item E. No item E nós queremos saber a tensão de base. A tensão da base vai ser igual a tensão da nossa fonte menos a corrente de base vezes o resistor de base. Isto vai resultar em valores numéricos igual a 20 volts menos 24,18 microamperes que multiplica 510 kOhms. A tensão de base será igual a 20 menos 14,88 volts, resultando em uma tensão de base igual a 5,12 volts. Vamos para o item F. No item F nós temos aqui a tensão de emissor. A fórmula será, então, tensão de emissor igual a tensão de coletor menos a tensão de coletor emissor. Vamos ter como tensão de emissor 20 volts menos 8,61 volts. Irá resultar numa tensão de 4,39 volts. Vamos dar uma olhada na simulação. Vamos utilizar o software Proteus para simularmos e vermos também o resultado através de simulação. Muito interessante. Mas cuidado no Proteus. Você não pode colocar vírgula. Vírgula para o americano é casa de milhar, são os milhares. Nós temos que colocar ponto para identificar aí a parte decimal. Agora estamos no ambiente do Proteus. Já montei o circuito, temos aqui um microamperímetro para medir a corrente de base, um voltímetro para medir a tensão de base. Um miliamperímetro para medirmos aqui a nossa corrente de coletor, um voltímetro para medir a tensão entre coletor e emissor, um voltímetro para medir a tensão de emissor e um voltímetro para medirmos a tensão de coletor. Vamos verificar aqui a simulação. Vamos ligar a nossa simulação. Podemos ver aqui o valor do nosso microamperímetro, verificando aqui a corrente. Nós temos aqui uma corrente, vamos ampliar um pouco aqui para enxergarmos melhor. Uma corrente de 29 microamperes. Essa é a corrente de base. Temos aqui a corrente do coletor, a nossa amplificação, 2,90 mA. O nosso transistor bipolar de junção NPN tem um beta de 100. Temos aqui a nossa tensão de coletor emissor de 8,65 volts. Temos aqui a nossa tensão de emissor de 4,39 volts. E temos a nossa tensão aqui de coletor de 13 volts. Vejam que os valores estão compatíveis com o nosso cálculo. A Simulação está funcionando muito bem, mas cuidado aqui ó 2,4 km no sistema aqui inglês americano. Nós temos que colocar o um ponto como casas decimais. Ponto decimal. Vamos amplificar um pouquinho aqui. Vamos ampliar. Tome muito cuidado na hora de inserir os dados, ok? Sempre 2,4. Se Vocês colocarem 2,4 km. Se tiver a vírgula, vai, isso será entendido como 2.400 kOhms. Ou seja, seria 2,4 megaohms e não 2,4 kOhms. Coloque o ponto, tá ok? Pessoal, eu montei esse exercício com um exemplo que muitos alunos falaram para mim, professor, eu não sei como começar. Então, eu estou colocando aqui o exercício pronto. E se vocês tiverem dúvidas a respeito das equações, me perguntem que depois eu explico a teoria para vocês. Tá ok? Bom, pessoal, vou encerrando por aqui e até o um próximo vídeo. Até mais!